Santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente, estamos juntos na batalha até o céu. Chegou o momento de fazermos uma oração muito poderosa, a poderosa oração do Salmo 22. Rezando com muita fé hoje, esse versículo que diz: restaura as forças de minha alma. Esse é o nosso pedido. Hoje nós vamos restaurar pelos cansados, mentalmente, emocionalmente, pessoas que estão com depressão, com ansiedade, com síndrome do pânico. Nós vamos levantar uma grande oração por todas as pessoas que estão com medo, ansiedade, depressão, transtornos, desequilíbrios, confusão mental, todas as pessoas que sentem algum cansaço mental. Restaura as forças de minha alma. Só em Deus nós podemos receber essa restauração interior. Muitas vezes nós podemos descansar fisicamente, mas interiormente permanecemos cansados, permanecemos abatidos. E hoje, nessa oração poderosa, nós vamos exatamente pedir a intervenção daquele que pode, aquilo que não posso. Aquilo que eu não posso, Deus pode. Curar o meu interior. Essa oração de hoje eu vou dizer para você, já se prepare. Ela é muito forte, muito poderosa, porque nós clamamos restauração interior. Da mente, da alma, das perturbações, das agitações, dos desequilíbrios, dos descontroles, das marcas interiores. Então, é muito forte. Eu quero convidar todo mundo já a começar rezando e escrevendo: restaura as forças de minha alma. Escreva isso: restaura as forças de minha alma. Escreve, coloca nos comentários. Todo mundo, já começa fazendo essa oração: restaura as forças de minha alma. Escreveu? Rezou? Bem-vindo, bem-vinda. Quero acolher você que está aqui chegando agora. E eu convido, antes de fazermos a nossa oração, que vai ser muito forte, a você fazer esse movimento comigo. Desative agora o bate-papo. Dê um like nesse vídeo. Você que não está inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Para você que não me conhece, veja aqui o meu nome, Geraldinho Corrêa. Abaixo tem vermelho, ó, inscrever-se. Clique aí no vermelho, você vai ficar inscrito. Clique também no sino e clique na mensagem em todas. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Aqui, fazendo isso, você vai receber todos os dias essa rápida, mas poderosíssima oração. Está vendo uma setinha de compartilhar? É hora de transbordar. Quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Clica nessa setinha de compartilhar agora. Pega esse link. Vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas. 5 grupos. Bem rápido você faz isso. Clica na setinha de compartilhar. Pega o link agora. Vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas e 5 grupos. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados para iluminar. Faróis, ilumina os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos do céu, do Brasil, do mundo. Ilumina, farol, com muito amor no coração. E porque nós vamos rezar agora, nós vamos iniciar essa poderosa oração do Salmo 22, nesse instante. Mas antes, eu quero que você coloque aí, agora, para iniciarmos a oração, qual é a cidade, qual é o estado, e quem está fora do Brasil, qual é o país. Repito, qual é a cidade, qual é o estado, quem está fora do Brasil, escreva aí qual o país que você está. Coloque nos comentários. Olha que lindo. Tantos lugares, os 4 cantos da terra. Em tantos lugares estamos aqui unidos em um só coração, em uma só alma. E hoje se prepare, porque essa oração agora é bênção, viu? Poderosa na sua vida. Essa oração agora que nós vamos fazer, restauração interior. Pare um pouquinho o que você faz e reze conosco. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salmo 22. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes prados Ele me faz repousar. Conduz-me junto às águas refrescantes. Restaura as forças de minha alma. Repita isso. Quem não escreveu ainda, escreve nos comentários. É o salmo de hoje, é o versículo de hoje. Restaura as forças de minha alma. Pelos caminhos retos Ele me leva, por amor do seu nome. Ainda que eu atravesse o vale escuro, nada temerei,
escreva, diga, reze, profetize. Nada temerei, pois estás comigo. Vosso bordão e vosso báculo são o meu amparo. Preparais para mim a mesa à vista de meus inimigos. Derramais o perfume sobre a minha cabeça e transborda a minha taça. A vossa bondade e misericórdia hão de seguir-me por todos os dias de minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Receba agora essa oração. Receba agora. Repita até comigo. Diga, Jesus, eu sou o teu. Diga, repita comigo. Hoje e sempre, minha alma te pertence. Em tudo e para tudo, Senhor. Sou teu, meu passado, meu presente e o meu futuro. Se rendem ao teu senhorio, à tua majestade, ao teu poder que cura e que liberta. Sim, Senhor, eu não compactuo com as obras das trevas. Se alguma parte tive com elas, arrependo-me de todo o coração e as rejeito. Repreendo e renego vivamente. Sim, Senhor. Não permito nenhuma manifestação maligna em minha vida. Saúde, finanças, profissão, estudos, afetividades, relacionamentos. Sobretudo, Senhor, não permito nenhuma ação do maligno em minha alma e na alma dos meus. Eu proíbo agora, em nome de Jesus, toda infestação, obsessão, vexação ou possessão diabólica. Eu me selo, Jesus, com teu preciosíssimo sangue. Fui comprado por ele. Eu me revisto dele. Eu lacro a minha família. Diga isso, eu lacro a minha família. Jesus, com o mesmo preciosíssimo sangue, é isso que eu faço. Jesus é o Senhor da minha alma. Repita, diga isso em voz alta. Jesus é o Senhor da minha alma. Jesus é o Senhor do meu lar. Diga, Jesus é o Senhor da minha família. Jesus é o Senhor dos lugares que estão ligados a mim. Jesus é o Senhor dos meus sonhos, dos meus projetos. Eu não permito nenhuma manifestação em minha vida, nas pessoas e lugares que são ligados a mim, senão aquela que a ti, Senhor, agrada e está debaixo da tua santa vontade. Eu coloco todo o meu ser, de dia e de noite. Onde quer que eu esteja, sob os cuidados daquele que tudo vê, tudo sabe, daquele que tudo é. Eu tomo posse, Senhor, nesse momento da minha cura espiritual e da libertação de qualquer prejuízo que eu possa hoje estar vivendo por desconhecimento ou por desobediência à Santa Palavra e aos demais ensinamentos da Santa Mãe Igreja. Jesus Cristo é o meu Senhor. Nada me falta. Maria é a minha mãe, a minha rainha, a minha senhora. São Miguel Arcanjo é o meu protetor. Por isso, nesse momento, eu te peço, diante de ti, sim, Senhor, liberta-me de todo mal. Perdoa-me também por todo o mal instalado no meu coração, toda raiz de ódio, de inveja, de gula, de julgamento, de maledicência, de mentira, de egoísmo, de orgulho, de vaidade, de vícios, desregramentos, preguiça, avareza, sensualidade, soberba, impaciência. Sim, Senhor, tudo isso eu me arrependo de toda infidelidade a ti. Das vezes que busquei a solução para os meus problemas em lugares onde não te professavam. Sim, Senhor, eu reconheço toda a minha fraqueza e te peço agora, dá-me a força do teu Espírito. Peça, peça. Dá-me a força do teu Espírito para que eu não volte mais a pecar. Liberta-me espiritualmente de todos os laços que me prendem do mal,
para que eu caminhe em santidade e possa contemplar um dia a Tua face. Senhor, obrigado, porque eu creio que me perdoas, que me libertas e que me restauras. E muitos agora se sentem livres, não é? Quem se sentiu aqui, quem sentiu esse fardo aliviar? A sensação que eu tive, foi do fardo ser aliviado agora. Como se tivesse tirado um fardo de nós. Libertação. Hoje foi exatamente isso que nós pedimos aqui na oração. Como é que nós dizíamos o versículo? Restaura as forças da minha alma. Estamos restaurados. E que o Senhor nos abençoe e nos guarde poderosamente pela intercessão de São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E diga bem forte, amém. Escreva, amém, eu tomo posse. Amém, eu tomo posse. Desative agora o bate-papo. Todo mundo faz isso junto comigo, esse movimento. Desativou o bate-papo. Não custa nada, é só clicar. Dá um like. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, clica aqui onde tem vermelho, abaixo do meu nome, Geraldinho Corrêa. Tem vermelho aí, inscrever-se. Clica nesse vermelho e você vai ficar inscrito. Clique agora no sino e clique também na mensagem, todas. Muito importante que você faça isso agora, não deixe para depois. Está vendo aqui onde tem uma seta com o nome compartilhar? Eu quero pedir a todos vocês. Recebemos tanto agora, vamos doar? Clica na setinha de compartilhar, pega o link, vai lá no WhatsApp, envia para 5 pessoas e 5 grupos. Bem rápido você faz isso. Abençoados para abençoar, curados para curar, libertos para libertar, iluminados para iluminar, faróis ilumina os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração. E quero te lembrar, às 20h, estaremos de volta. Eu e Débora aqui, 8 em ponto, 20 horas. Queremos rezar por você e por sua família. Combinado? 8 horas estamos juntos. Que Deus te abençoe e te guarde. Força e coragem.